Mas beleza, que fala isso. Hoje nesse vídeo vou estar para vocês como está aqui. Com certeza o celular não quer mais ligar aqui. Esse daqui é da minha mãe, que já está quebrado. Olha para esse. Primeiro, vocês vão estar abrindo aqui, ó, atrás. Aqui, tá abrindo. Tira aqui. Abriu aqui. Abriu. Está aqui, ó. E depois você vai estar tirando a bateria. Tá tirando aqui com faca. Que dá pra tirar assim essa bateria aqui. Gente, tá difícil de tirar aqui a bateria. Dá pra ver aqui que não dá mais pra usar aqui, ó. Não tá o cartãozinho aqui.